vídeo. Aí no vídeo. Tem que arrumar a minha cara, mas a roupa eu já troquei pós-dança e é isso. Como você se sente pós essa aula? Amiga, eu sinto uma inútil, uma xoxa, capenga, mano. Engraçado que todo vlog que ela grava na aula, a gente fala a mesma coisa. Mas, gente, a gente é capaz. Até que ficou legal. Sim. Vi a Grazi aqui agora. Eu sou bonita, gente. É porque eu tô feia. Faz agora. Ela é linda. Gente, venham fazer aula. Venham fazer aula. Depois você acesse lá, grazielle.angélica, que aí vocês vão ver que eu sou linda, maravilhosa. Vocês vão ver o meu rosto. Beijo, tchau, saí. Aniversariante, princesa, dá uma volta, me fez sair de casa, mentira, eu te amo. Gente, eles deram um upgrade da sala, assim, pra gente, olha essa salona. Eles falaram, é Helena Day, gente. Helena Day, Helena Day, olha isso. Eu achei que tivesse sumido. Aí eu fiz outro igual, né? Mas enfim, tá aqui. Amei! Que horas são? 1h13. 1h13 da manhã. Ai, que frio! Nossa, bateu um vento agora. Estamos voltando pra casa. Lá em cima eu atualizo vocês sobre o meu dia, porque eu não falei nada hoje. Mas enfim. Bom, então, eu não falei nada do meu dia de hoje. Eu só fui gravando pedaços. Mas muitas coisas aconteceram. De manhã, eu tive um evento do trabalho no Facebook, que agora chama Meta. E daí o unboxing que eu vou fazer. Ganhei uma sacolinha. Não é um grande unboxing. Um caderninho e uma caneta. E é isso. Mas foi super legal. Aí eu fui pro escritório, trabalhei de lá. Depois do escritório, eu fui pra dança, que daí eu gravei um pedaço. Depois da dança, eu fui direto pro karaokê, que era aniversário de uma amiga, que eu também gravei uns pedaços. E agora estou em casa. É 1 da manhã. Amanhã, eu e a Flávia, a gente tem appointment. Fora do BTS pra assistir. Não. Eu não vou acordar pra isso, não. Mas a gente vai fazer a sobrancelha 8h30 da manhã, num lugar que é muito longe daqui. Então a gente vai ter que sair cedo de casa. E de lá a gente vai direto encontrar umas amigas no Bom Retiro. Então assim, amanhã também vai ser caótico. Mas enfim, por isso que eu estou gravando o meu fim de semana. Porque é ocupado, é o que é mais legal de assistir, né? Eu decidi, eu vou compartilhar com vocês a minha porqueira. Porque isso daqui é a vida real. Então eu não vou tomar banho. Não vou tomar banho agora. Assim, meu suor já secou, entendeu? Porque eu passei frio, inclusive, agora à noite. Então assim, estou exausta. Vou tomar banho amanhã de manhã, porque daí eu já arrumei minha franja também. E é sobre isso, acontece. Tá tudo bem. Boa noite. Amiga, dá bom dia. Dá bom dia? Dia. Bom dia. São 7h30 da manhã, num sábado. Eu me arrumei daqui pra baixo.
porque a gente vai fazer a sobrancelha. Daí não podia ter nada na sobrancelha. E aqui, um manduzão pra tomar café da manhã. Nossa, eu tô morrendo. Tá muito cedo. Tá muito cedo, mas enfim, tudo bem. Minha franja ainda tá esquisita. Sobrancelhas. Comprei uma meia no mercadinho porque eu tô com muito calor com a minha meia calça. Eu vou trocar. O alerta tá tocando, vocês vão ter que lutar com isso, ignorem esse barulho recorrente, mas enfim. Estou na liberdade agora, pós Bom Retiro, passando na casa da Flávia. Ela subiu pra buscar o DVD do Seventeen, porque agora a gente vai pra casa assistir com uma outra amiga nossa. Então daqui a gente vai pra casa, jantar e ver o show. Então eu tô muito animada, porque esse filme barra show documentário é incrível. Ai, hoje foi muito bom. Eu conheci pela primeira vez a Thay, que ela é do Rio, e ela vai comigo pro Music Bank. A gente já era amigas, inclusive, eu conheci ela porque ela assistia meus vídeos, aí eu vi isso no Twitter, e daí eu fui falar com ela e tal, então aí a gente virou amigas. Ela é incrível, eu tô muito feliz que eu conheci ela. Inclusive, se você estiver assistindo esse vídeo, oi, Thay. Foi muito legal. A feirinha do Bom Retiro sempre toca K-pop, né? Então se você tá com uma companhia legal, é sempre muito legal. Foi algo que a Vicky falou quando a gente tava indo embora, que eu fiquei muito assim, cara, muito verdade. É muito bom ter amizades K-popers, porque ser K-poper, vai, é algo que muita gente julga tanto, sabe? Tipo, nossa, você gosta de K-pop, ai, você é aquelas não sei o que lá. Então, tipo, se você já tá junto, tipo, vocês têm esse gosto em comum, falar sobre o resto das coisas é muito mais fácil, sabe? Porque você não tem esse obstáculo, porque eu sinto isso, sabe? Às vezes eu não quero falar pras pessoas que não ouvem K-pop, eu não quero falar, nossa, sou K-popper. Mentira, eu tinha isso no começo, agora eu já... É até meu conteúdo no YouTube, sabe? Então, assim, eu falo que eu gosto de K-pop abertamente e tudo, mas eu tive uma época que eu não falava, porque as pessoas julgavam mesmo. Então, se você já sabe que a pessoa gosta e você tem essa coisa em comum com ela, já é muito mais fácil conversar sobre outras coisas. Então, é muito bom ter amizades K-popers que vão pra esses rolezinhos K-popers com você e, tipo, curtem K-pop junto, sabe? Eu fico muito feliz. E é isso. Mostra, mostra. Ai, ficou bonitinho. Ai, ficou fofo.
Pratinho de paladar infantil, eu amo. Amigas, vocês estão preparadas? Ah, não! Vamos lá. Agora gente, de verdade. Eu queria dizer que eu só tenho amizades falsas, porque teve um dance break aí que não existe na música. Eu fiquei levemente afetada e ninguém me avisou. A cara que ele fez. Desnecessária. Mas muito necessária. Acabou. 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 A maior música do mundo. Do mundo. I always need you. Oh, ai, que fofinho! Ai, eu amo ele! Eu sou meio extra, assim, né? Às vezes eu sou meio, enfim, vou além. E aí eu desenhei mais ou menos o que eu quero na minha unha amanhã. É muito pra ser pro Music Bank, né? Então é, esse é mais ou menos o plano. Vamos ver, e daí eu atualizo vocês. Assim que eu cheguei em casa, já lavei a minha sobrancelha. Aí tá assim a minha sobrancelha. Gente, eu amei mesmo. E aí eu já passei a pomadinha que ela passou também. E as sobrancelhas. E eu já lavei o rosto e tal também. Então agora eu só vou passar alguns cuidados a mais. Como, por exemplo, o sérum antiacne. Dá salve, porque eu tô com umas espinhas chatas aqui embaixo e tal. Mas enfim, detalhes, e daí eu vou capotar, porque eu tô... Nossa, meu olho tá pesando, assim, já. Eu tô muito cansada. A sessão em Citizen da loja, né?